exuberante em sua companhia nessa manhã de reflexão e arte. E hoje trazemos Tiago Ariel, cantor, compositor, educador e escritor de São Paulo, capital. Tiago tem 11 álbuns gravados. Então, vamos buscar o nosso convidado. Bom dia, Tiago Ariel. Bem-vindo à nossa manhã de reflexão e arte. Bom dia a todos vocês, meu querido amigo, irmão de batalha, de luta, de evangelho. É um prazer enorme estar contigo nessa manhã, cantando, conversando, tomando um cafezinho gostoso com você aí. Muito bom tê-lo conosco, meu cara. Além de educador, Tiago, você tem uma expressiva carreira musical. Então, conte como isso aconteceu. A música, ela veio primeiramente de um tio meu que gostava de escutar muita canção. E eu tinha uma coisa de escutar a música, eu tinha uma frase assim, quando a música era boa, eu falava assim, eu como essa música. Quando eu era menino, então, aí o meu tio, para me instigar e passar essa música, ele queria saber a minha opinião, ele falou assim, essa aqui, Thiago. Aí eu falava, essa aqui não, e essa aqui não, essa eu como essa música. Então, as minhas influências foram Beatles, Elvis, Michael Jackson, né, que meu tio gostava e tocava. Então, ele ouvia muito Roberto Carlos, ele ouvia Paulo Sérgio, Dolores Duran, ele ouvia Calbi Peixoto, Fernando Mendes. Então, ele ouvia esse pessoal todo, o pessoal da Jovem Guarda, né? Também aqui o Sou Brasileiro, né? O Cassiano, o Tim. Então, eu era uma casa muito musical, né? A minha mãe ia também em uma igreja que cantava, e eu mesmo sendo menino, tinha um corpo de coral lá de adolescente, e eu ficava lá que tentando cantar, eles me suportavam lá, entendeu? E eu pegava uma vassoura assim, me tava de guitarra, tudo mais, até que um dia, lá no Ceará Bendita, Ceará Bendita ali do Campo Belo, né, a casa espírita, o professor Roberto Mendes viu que eu gostava de música, que eu conhecia Nelson Gonçalves com 8 anos, e ele começou a me ensinar a tocar flauta doce, né? A fazer algumas apresentações com flauta doce. E um dia ele chegou e me deu um violão, assim, bem velho, bem surrado. E falou: esse violão suportou chuva, vendaval, agora vai suportar você, Thiago. Ele me deu um violão e depois ele me deu um bandolim. E aí eu comecei a tocar com ele e tudo que ele fazia eu imitava esse professor. Eu imitei tanto que eu fiz tudo que ele fez, até a mesma formação acadêmica, os instrumentos que ele toca, o outro jeito de falar. Então ele é um mestre, que meu amigo até hoje, Roberto Mendes, uma pessoa que eu tenho uma profunda admiração, orgulho, um mestre, fã do livro Velho e o Mar, né? Do Hemingway. Então, o Roberto é um cara, um ser iluminado, assim, um cara que é daquelas pessoas que, sabe, que putz, não tem um valor social muito grande. Então, a música ela veio muito, muito de presente para mim. E eu comecei a compor muito cedo também. Eu compunha, fazia as coisas em casa, e não tinha valor até um dia que teve um festival na escola que precisavam fazer uma paródia. E eu fui rapidinho, fiz. Aí eu percebi que eu tinha facilidade com as palavras, com o jeito de fazer as coisas. E todo mundo gostou e cantou. E aí eu comecei a colocar minha vida nas canções. Então, fora das namoradas, as decepções, os pôr do sol, as luas, tudo isso começou a se tornar melodia, música, poesia. E cada vez mais as pessoas gostavam, me chamavam para fazer na escola. E quando você tem um violão na adolescência, você nunca está sozinho. Então fica a dica aí para a molecada, para todo mundo. E quem ainda não aprendeu a tocar violão, toque. Quem toca algum instrumento nunca fica sozinho, sempre tem amigos do lado. Isso mesmo. Noto que você tem a mesma preocupação que eu quando compõe, Tiago. Fazer pensar. Não entrega mensagem pronta. Às vezes um ou outro tema até pede maior religiosidade, mas na grande maioria das canções eu passo como recebo da doutrina.
fé raciocinada. Jesus veio nos fazer pensar. Através de Kardec, os espíritos nos fazem pensar. E você escreve assim, propositadamente ou é natural? Vani, eu agradeço muito esse feedback seu, porque é a primeira vez que alguém me dá esse feedback. E só um outro compositor conseguiria entender isso, né? Que é interessante, que como a gente às vezes parece, e às vezes até me acho explícito, mas eu vejo que eu seguro algumas coisas, eu deixo algumas coisas no ar, e essa é a intenção, né? Então, quando tem uma música que toca em algumas rádios, que é Apenas o Homem de Lá, né? E ela tem todas essas figuras de linguagem, né, que você está trazendo, que é muito bacana, né? Corri para o mar, corri para amar, é uma beleza a vida. Eu vivo para amar e amo para chegar a uma estrela, infinita a brilhar, né? E aí depois, é uma estrela, onisciente, uma estrela. É muito, então, essa coisa da metáfora, de não dar tudo mastigado. Você é a primeira pessoa que faz uma análise e dá, assim, faz uma crítica muito certeira no estilo literário das canções. Então, mostra pra gente uma canção. A música Um Segredo, essa música ela fala sobre a importância de olharmos para esse planeta como um momento de aprendizado, essa grande escola, a razão de virmos e voltar. Simples do ar, pra que medo vai passar? Ai, ai, ai. E um segredo é que nós somos de lá. Todo mundo sabe, quem tá por aqui é que tem uma missão. E não dá razão, e o seu poder é maior, porque és a centelha de Deus, e assim escolheu pra descer, esquecer outros erros. A tarefa é aprender. Eu quero mergulhar, encontrar o saber e poder respirar o ar do aprender. E não é da razão, e o seu poder é maior.
quero mergulhar, encontrar o saber e poder respirar o ar do aprender. Temos muito tempo, a vida é viver, evoluir com você. Eu quero mergulhar, encontrar o saber e poder respirar o ar do aprender. Música é um canal para chegar ao coração e não apenas aos ouvidos. Se a obra cumpre o papel de entreter e oferece algo mais, é só ganho, meu caro. Porque dá um trabalho danado produzir com qualidade. Eu sei como é e tenho sofrido, né? Porque nós que somos artistas independentes, temos que realmente trocar o pneu com o carro andando, né? Então, assim, você produz, você arranja, você toca. Eu tento do meu lado também fazer algo assim, porque nós realmente é muito... O preço de e hora de estúdio, né, ainda está muito caro. Agora deu uma melhorada, né? Mas ainda é muito caro. E tem coisas que você precisa ir maturando, né? Então, tem música que você precisa ir maturando, e às vezes isso não vai, mas você tem que ir fazendo, ir se melhorando. Então, esse processo de curtir é muito legal, porque você vai saboreando, né, o caminho. Pode ser que não fique igual ao Estúdio da Mosh, né? Não fique igual a grandes, né, músicos, a grande orquestra, mas assim, a mensagem que a gente passa, cara, aquilo dá uma satisfação. Quantos amigos nossos, né, que nós temos em comum aí que tem 70, quase 80 anos, estão gravando o primeiro disco, assim, o primeiro CD, e com emoção, com uma vitalidade. E olha, assim, meu, como nós somos, né, felizes, primeiro por cantar algo tão, tão, né, letras profundas, reflexões, né, provocações, e também estar do lado de pessoas que tem uma plateia, né? Outro dia eu fui cantar numa casa aí na Zona Leste, aí a pessoa falou assim, pô, Thiago, você precisa estar na mídia, não sei o que. Ela falou assim, eu não aguentaria estar na mídia. Porque as pessoas iam me cercar e eu não sei se eu teria a audiência que eu tenho hoje quando eu vou cantar. Hoje as pessoas param e me escutam cantando. Eu não sei se eu estivesse na mídia, isso iria acontecer do jeito que a música tem que ser para consumo rápido, tem que ser do mesmo jeito, a mesma voz. Então, ter músicas que mudam, que pausa, que aumenta o volume, diminui o volume, que tem uma voz diferente, eu falei, eu não sei se a mídia, né, eu suportaria, eu não sei se eu aguentaria. Eu estou muito bem onde eu estou, entendeu? Se vier acontecer alguma coisa, uma música na novela, alguma coisa do tipo, é por um acaso mesmo, não porque eu estou, olha, tá aqui buscando, né? Porque eu acho que assim, esse caminho ele é longo, mas ao mesmo tempo olhar a paisagem também é muito bom, né? Curtir a janelinha torna a viagem mais saborosa. Você abraçou e se envolveu na carreira. E em que momento a música espírita surgiu nessa trajetória? Eu sempre fui do Ceará Bendita. Eu estudava numa escola do Ceará Bendita, chamada Lá Meimei. Então, eu também tive essa sorte, né? Então, desde criança, ao final do ano, a gente cantava no salão do Ceará. Então, e quando eu comecei a tocar flauta, nós ensaiávamos no meio do ano para frente para chegar lá no Ceará Bendita, que tinha mais ou menos uns 10 quilômetros de distância, no Ceará Bendita para tocar flauta no final do ano. E, ao entrar no coral, eu já comecei a assumir um certo protagonismo. E dali... teve um festival de música e nesse festival eu fiquei em terceiro lugar, né? E aí eu vi que as minhas músicas faziam sentido, porque eu estava no meu primeiro festival, chegar em terceiro lugar, e eu falei, poxa, tá legal, gostei de fazer esse negócio aqui. Então, eu preciso falar de Jesus, uma coisa que eu já falo, né? Eu falei, preciso falar de coisas boas, uma coisa que eu já falo também. Então, tudo bem.
E foi. E aí eu comecei a cantar e já estava lá dentro mesmo do coral. Acabava o coral e ia ter os cursos da casa, né? Curso de evangelho, primeiro evangelho, segundo evangelho, mediúnico. Eu já estava ali mesmo, né? Os meus amigos, vamos subir, vamos ali, eu comecei aí, entendeu? E fui desse jeito, cara, assim. E de repente, em 2013, eu assumi a coordenação do coral. 2010, né? Assumi a coordenação do coral, o Sábado de Sol, e fiquei com o coral até 2013, né? Não é uma tarefa fácil, mas foi assim, entendeu? Meio na dor, meio na truculência, meio na displicência, e fui chegando e. É um caminho, meu cara. E você tem uma canção que amplia nosso olhar sobre a vida. Mostra pra gente. Para vocês todos, uma música chamada Caridade, que é uma canção que eu gosto muito, onde ela fala da motivação nossa, e a motivação tem que ser apenas um sorriso. É fazer valer a pena um sorriso e o mais simples gesto sempre com irmão que traz a vida, a canção que te inspirou para viver a caridade, vasto amor. Caridade é o verbo amar no seu presente se doar na busca do amor maior que traz felicidade. Caridade é o verbo amar no seu presente se doar na busca do amor maior que traz felicidade. Caridade é a explosão do amor de Deus para as outras criaturas. Estarmos juntos num abraço com sorrisos e ternura. Não consigo explicar tudo que estou sentindo. Larmei para mim. Amor maior que traz felicidade. Caridade é o verbo amar no seu presente se doar na busca do amor maior que traz felicidade. Eu vim resgatar o dom do amor. Me acolheu num instante. Eu vim resgatar o dom do amor. Natureza grande, encontrei um lar de paz maior. Que me acolheu num instante e encontrei um lar cheio de maldade. Lá eu aprendi a amar e a praticar a caridade. Descobri o amor em forma de amizade e vi que eu ganhei outra oportunidade. Caridade é o verbo amar no seu presente se doar na busca do amor maior. Maior que traz felicidade.
valer a pena um sorriso. Tiago, visitamos o seu lado músico, sua carreira, e quero tocar então o ser humano, que tem um forte envolvimento com o social, que eu sei. Fale desse projeto. Sim, eu, como falei, estudei no Seara Bendita, então ajudar o próximo sempre foi uma pauta lá, né? E eu fui ajudado também. Então, eu acho que eu estava ali, eu falei, pô, foi tão bom ser ajudado, então também vou ajudar, assim como esse meu professor me ajudou. E como eu disse, eu segui os passos desse meu professor, entendeu? E aí eu comecei a fazer as mesmas coisas que ele. E ficar com os meninos, ajudar os meninos. E em 95, esse meu professor, eu tinha 17 anos, me deu uma sala para eu ficar com os meninos durante um período cantando com eles. Com as crianças, sem nenhuma pretensão. E eu fui, entendeu? Até que um ceareiro, o senhor Wilson, resolve, surgiu uma oportunidade de trabalho, e ele me resolve me contratar. Ele falou, oh, você tem que estudar, você termina seus estudos, mas eu já vou te contratar antes. Falei, meu, sério mesmo? Sério. E aí ele me colocou para efetivamente ser o responsável para aquela turma. E daí para lá, não parei mais, né? Continuei, a turma foi crescendo, eram 16 meninos, depois 30, depois 50, depois 60, hoje é 135. 135 crianças e adolescentes da região de Pedreira, que nós fazemos um trabalho socioeducativo com eles todos os dias, com música, arte, artesanato, esporte, literatura, leitura, né? E muito afeto, muito carinho, para que a gente possa ter aí pessoas mais sensíveis, pessoas mais empáticas, né? Pessoas mais musicais, que possa fazer o mundo melhor. Que bom, meu caro, que bom. Sei que nesse projeto você enfatiza a música e a literatura. Como vê a importância dessas fontes para a meninada? Tem razão. Eu acredito que, por meio da linguística, né, que é por onde nós somos educados, né, por onde faz sentido a comunicação oral, escrita, e a interpretação, elas são fatores de reflexão. Ela auxilia na reflexão profunda, e a reflexão profunda faz a gente se autoanalisar. E autoanalisando, nós vamos nos evoluindo e vamos vendo quais são os nossos desafios para poder avançar. Então, o trabalho com as crianças e adolescentes, ele vem de um sonho muito antigo, que é de realizar uma comunidade leitora. Esse sonho, ele não é meu, ele é do Gilberto de Menstein. E eu, quando ouvi, eu falei, poxa, é isso que eu estava querendo, né? Então, nós temos um trabalho com as crianças e adolescentes de leitura e escrita, e tem um incentivo para eles lá, que é o passaporte da leitura. Então, as crianças têm que conquistar esse passaporte dá direito a algumas ações dentro da instituição, e são três cores de passaporte. Tem o vermelho, para quando você lê uma quantidade de livro, você conquista, né? Tem o azul, quando você lê e já está escrevendo alguns textos. E tem um verde lá, que é para quando a gente, os meninos, eles esperam muito em breve, alguns deles possam publicar um livro. Então, eu tenho esse trabalho com esses meninos na busca de desenvolver. Mas é difícil, porque muitos deles, eles progridem ao avançar das séries na escola sem estar plenamente alfabetizado, né? Então, é difícil. É difícil por conta também das mídias sociais, né? Então, outro dia, um menino estava lá, ele disse que estava assistindo o TikTok, e ele ganhou R$250 só assistindo o vídeo. Falei, gente, é difícil, como é que eu vou competir com isso? O menino está ganhando dinheiro para ficar na frente do celular. Então, é difícil. Só que isso
faz ele ficar para trás, porque ele fica ali paralisado, vendo as pessoas se divertirem, as pessoas rirem, as pessoas fazerem o que amam, o que gostam, e ele ali paralisado, querendo horas e horas a fio para conseguir ganhar um dinheiro, né? E é um dinheiro que vai, ele vem agora, mas ele vai pesar na vida desse menino no futuro. Então, para que eles possam ter projetos de vida, para que eles possam ter condições de sair da situação que estão, eles precisam dominar minimamente a leitura escrita. Nós somos o penúltimo país em interpretação de texto. Isso é muito sério, né? Isso é muito grave. E isso, a consequência, ela vem nas urnas, a consequência, ela vem na não participação cidadã, na não participação na política, porque a política representativa, ela é muito fácil, você vai e volta, vai embora, mas a política participativa é que nós temos que incentivar os cidadãos brasileiros, nas pessoas, e é no dia a dia, é no ônibus, na escola, nós temos que fazer esse trabalho da política participativa. O que faz um vereador? Esse vereador não vem aqui no meu bairro? Por que esse vereador? E esse trabalho é para ser comum. A gente conhece cidade do interior que você vai na casa do prefeito. Isso era para acontecer nas grandes cidades também. Você vê o prefeito, você conversar com o vereador, você, mas parece que é algo que eles se blindam de uma maneira que parece artistas, né? É sobre, né, artistas assim, aqueles popstars, sabe? A coisa assim, absurda, né? Então eu vejo que nós temos que buscar a política participativa e só vai acontecer isso se houver condições mínimas de domínio da leitura, escrita e reflexão. Aí sim, as pessoas vão começar a pedir direitos, vão começar a reivindicar os seus impostos, vão entender quando é a caridade, quando é direito, são coisas diferentes, entendeu? A caridade, ela é boníssima, ela é ação em movimento, ela é amor, ela é espontânea. O direito é a garantia de dignidade frente ao que nós pagamos, frente ao que nós investimos, frente também do que nós contribuímos. Então, acho que é importante esse processo, que eles possam poder ler, levar a leitura para os pais, ler para os pais. Nós estamos com um projeto lá, contando uma história, onde um parceiro, e você está convidado, Vanir, e todos os ouvintes do seu programa, que um parceiro lê um livro, pega um livro curto e grava um vídeo lendo para uma criança, entendeu? E isso vai ser importante, porque a educação, por exemplo, é a melhor do que você falar. Então, quanto mais pessoas lendo ao entorno, a criança começa a ler. Se não tem ninguém lendo, ele fala, isso aqui não faz sentido para mim. Então, é importante que tenha mais pessoas compartilhando o livro, feira do livro, troca de livro. Então, eu falo sempre lá que não existe livro ruim. Se você começou a ler o livro e você não gostou, para, não precisa, não é obrigado, troca de livro. Você vai achar o livro que te pertence, o livro que afaga o seu coração. Então, não tem livro ruim. Se começou a ler, não está legal, para, troca o livro. Ah, mas tem que ler o livro todo? Não tem que ler o livro todo. Leia onde você quiser. É seu tempo, é a sua leitura. Então, isso é importante. Os meninos lá estão lendo bastante. Temos ações exitosas, tem criança lá que está lendo livro assim, numa quantidade de país desenvolvido, né? No YouTube do CCA Santa Amélia, vocês verão alguns crianças com 10 anos que este ano já leu 16 livros, entendeu? Parece um número pequeno, mas é um número enorme, gente, é um número enorme de 16 livros. Não é pouco. Não é pouco, vai por mim. 16 livros em 8 meses, em 7 meses, é muita coisa, né? Pensando na nossa, por exemplo, Buenos Aires, só a cidade de Buenos Aires tem mais biblioteca do que o Brasil inteiro. Então, nós temos que pensar nisso com carinho. E no início de nossa conversa, você chamou a moçada para pegar um instrumento. Mas é preciso entender que para ser um compositor, com mais conteúdo, é claro, tem que saber escrever, ter um vocabulário, saber montar as frases, e para isso tem que ler muito. Você tem até uma canção chamada Livro, que convoca esse exercício. A produção vai pôr o clipe. Yeah.
sonho que sonha o pescador. Sorriso de palhaço brilho, voa no espaço grande, amigo sou leitor. Pra vida renascer, poder correr pro mar, vou brincar, aprendendo a crescer. Livro pra libertar, leitura tem sabor de amar. Aqui aprendo mais, leia para ver o mar, leia pra sentir o sol, leia para transformar o nada em um farol. Para transformar o nada em farol. Farol. Venho da poesia, fruto, licor, magia, sonho. Sonha o pescador. Sorriso de palhaço brilho, voa no espaço, ganhei amigo, sou leitor. Pra vida renascer, poder correr pro mar, vou brincar, aprendendo a crescer. Livro pra libertar, leitura tem sabor de amar. Aprendo mais, leia para ver o mar, leia para sentir o sol, leia para transformar o nada em um farol, leia para ver o mar, leia para sentir o sol. Para transformar o nada em farol, leia para ver o mar, leia para sentir o sol, leia para transformar. Nesse contexto, você acaba de lançar seu primeiro livro, né? Fale pra gente a respeito. SOS Educador, Thiago Ariel. Esse livro é um livro onde eu conto as minhas aventuras em sala de aula. Porque o professor, ele estuda, mas na faculdade você tem a parte teórica, né? Mas não é a mesma coisa. E aí aqui eu conto o frio da barriga que eu tive ao ver aquele barulho, aquela molecada gritando e os passos para entrar na sala, se aproximando daquele momento. Falei, meu Deus do céu, agora só tem eu e Deus aqui. Vamos lá. E aí eu abro a porta e ali começa um universo para mim de histórias que se emaranham a todo o tempo. E é engraçado, né? Nem toda criança vai para a escola para estudar, né? Então, você está ali com as crianças que têm histórias de vida, histórias de perdas, histórias de violência, histórias de heranças. E ali eu tive que conviver com meninos que tinham dificuldades de aprendizado, com meninos que têm deficiência, meninos superdotados também, tinha crianças lá que tinham QI altíssimo. E ali eu conto como é o dia a dia de uma escola, o dia a dia de uma organização, com muito
com muita leveza, com muito bom humor, né? Mas sem ser um livro, ele não é um livro que é um manual, mas é um livro onde eu conto os meus fracassos, Vanir. É, nesse livro eu conto os meus fracassos, eu conto as minhas decepções, eu conto os meus erros, né? Então, é um livro que eu conto coisas pitorescas e coisas que me chamaram a atenção, né? Então, tem uma delas que me chamou a atenção, que era... Teve um dia que o nome do tópico é assim, é Querido Papai Noel. Porque nessa escola a gente tinha aquela atividade que muitos lugares fazem, que é aquela sacolinha de Natal, né? E aí a criança faz o quê? A criança vai e escreve. Eu vou escrever Papai Noel, querido Papai Noel. Aí um Yaslan falou, eu gostaria de ganhar uma bicicleta, eu gostaria de ganhar uma Barbie, né? E aí eu peguei uma cartinha de um menino que pediu um narguile. Sabe aquele negócio de fumar? O menino pediu um narguile, cara. E aí eu botei a mão no queixo e me perguntei por que ele pediu um narguile. Simples, porque a comunidade que ele mora, as pessoas se divertem e no meio da diversão tem o narguile. Os jovens têm o narguile. Eles abrem tabacarias onde os jovens se encontram e tem baile funk e o narguile. Então, ele queria participar e estar dentro desse grupo também. Logo, ele pede para o Papai Noel o narguile. E é a história como essa que tem nesse livro, né? Que mostra o quão a educação precisa abrir os portões da escola, o quanto a educação precisa entrar mesmo na vida cotidiana, na vida prática. Porque um menino de 13 anos que pede um narguile, é muito difícil você conseguir ensinar álgebra, fórmula de Bhaskara para ele, adjunto adverbial. A complexidade que envolve ele socialmente, porque ele não vê sentido aprender nada mais do que aquilo se aquilo não vai ser usado, né? A minha vida toda eu achei que a educação salvava tudo. Mas hoje eu percebo que a educação sozinha não vai dar conta. É preciso que o país tenha um sistema de industrialização para que a gente possa usar a educação a favor dele, né? Então, por exemplo, na Coreia do Sul, a tecnologia exigiu que as pessoas se qualificassem para alcançar. Então, logo... toda a parte escolar foi desenvolvendo para dar conta dessa demanda, entendeu? Se a nossa demanda no Brasil é apenas de mão de obra, nós não vamos conseguir trazer pessoas para ler um livro, para assistir um filme difícil, para ouvir músicas um pouco mais profundas. Então, nós vamos ficar apenas com essas mesmas músicas que falam das mesmas coisas. Bebe para se divertir, bebe para chorar, bebe para trair, bebe para namorar. Então, as músicas falam de bebidas e com batidas muito iguais, não tem nenhuma mudança. Por quê? Porque nós não temos o acesso à educação. Então, é importante a industrialização, é importante um país rico para que a educação tenha sentido. Se a educação não acompanhar, não ter uma demanda para a educação não faz sentido. E aí os meninos falam, vou estudar isso para quê? E aí a gente fica com essa resposta. Né? Então, por hora, você fala, para fazer a lição agora, você vai estudar isso, você responde isso, por hora. Mas o ideal é que esse menino vislumbre muito além do que uma pessoa que faz reposição no mercado, muito além do que um cara que lava um carro. Esses meninos, né, de famílias mais humildes, mais pobres mesmo, vislumbre faculdades, universidades, medicina, que aí eles vão conseguir ler, escrever, e esse processo tem algo para quê? E aí eles vão ter acesso a tudo de melhor que tem. Senão vão ficar na mesma, e aí repete, né? Gerações e gerações de lugares que continuam perigosos, né? Tem regiões do São Paulo, você diz o CEP, você sabe quantas pessoas ganham pelo CEP, né? Então é importante que nós possamos fazer um trabalho de justiça social, um trabalho de educação, e que o Brasil cresça, que os nossos governantes entendam que tem que ter política externa, porque senão a educação morre na semente. Então não adianta o professor lá estar se matando, se não tem para quê. Porque ele ensina um conteúdo X e ali não sai, não tem para que o menino avançar, não tem para onde ele ir. Então ele fica ali, e aí as coisas não se desenvolvem, e aí acontece o nível dos políticos que nós temos hoje, aí que nós
Estamos penando, né? Tem razão, meu cara. E voltando à música, você tem alguma canção que mostre pra gente esse horizonte? O jeito de mudar as coisas? Somente hoje se pode viver. É uma canção que fala de nós fazermos a nossa parte. Nós fazemos um pouquinho. Então ela fala, o início dela é comece fazendo o necessário. Depois faça o que for possível. Então, vamos lá. Comece fazendo o necessário. Depois faça o que for possível. Talvez sem perceber, estará fazendo mais que o impossível. Comece fazendo o necessário, depois faça o que for possível. Talvez sem perceber, estará fazendo mais que o impossível. Não há o que temer, ter medo de sofrer. Mudança boa ocorre primeiro em você. Preserve a sua paz, cuidado com o que faz. Sua vida é o evangelho que as pessoas vão ver. E o sol tá lindo agora, vem pra fora. Eu sei que há sorrisos dentro de você. É a vida nos ensina a cada dia. Mas é somente hoje que se pode viver. E o sol tá lindo agora, vem pra fora. Eu sei que há sorrisos dentro de você. A vida nos ensina a cada dia. Mas é somente hoje que se pode viver. Comece fazendo necessário, depois faça o que for possível. Talvez sem perceber, estará fazendo mais que o impossível. Não há o que temer, nem medo de sofrer. Mudança boa ocorre primeiro em você. Preserve a sua paz, cuidado com o que faz. Sua vida é o evangelho que as pessoas vão ler. E o sol tá lindo agora, vem pra fora. Eu sei que há sorrisos dentro de você. E a vida nos ensina a cada dia. Mas é somente hoje que se pode viver. E o sol tá lindo agora, eu sei que há sorrisos dentro de você. E a vida nos ensina a cada dia. Mas é somente hoje que se pode viver. E o sol tá lindo agora, vem pra fora. Eu sei que há sorrisos dentro de você. A vida nos ensina a cada dia. Mas é somente hoje que se pode viver. Tá lindo agora, vem pra fora. Eu sei que há sorrisos dentro de você. A vida nos ensina a cada dia. Mas é somente hoje que se pode viver. Comece fazendo necessário. Belo recado. Meu caro, estamos no final do nosso encontro. Mas, diante das várias vertentes que você abraça, como vê o movimento espírita culturalmente, Thiago? Como você acha que a arte espírita pode influenciar, motivar as transformações necessárias, principalmente para essa geração desamparada e com tão poucas referências equilibradas? Fantástica sua pergunta, Vani. Uma pergunta que eu sempre anseio por responder, porque é muito importante. Lá no movimento Música Espírita,
o MME. Nós discutimos muito sobre isso, fizemos pesquisas em 2015 sobre a música na Casa Espírita. No caso, eu vou falar da música, eu acho que tem outras linguagens, mas como a música ela tem suas vertentes, né? Então, a música na Casa Espírita ela tem muito do segmento harmonização, né? Que ela é, isso é um segmento. Importante deixar ele num grau de segmento, mas ele não é o único segmento, né? Acho que é importante a gente entender isso. Existem outros dispositivos dentro da música espírita, né? E esses dispositivos eles também podem e devem ser utilizados, né? Então, a música evangelizadora, né? Porque a diferença da música espírita e da música secular é o conteúdo. Então, a música espírita ela tem o conteúdo espírita, o conteúdo kardeciano, né? Que é a reencarnação, a pluralidade dos mundos habitados, né? Reforma íntima. Então, ela tem esses conteúdos. Então, a música ela também pode ser fator evangelizador, utilizadas em aula, né? Fator de reflexão. A música ela pode estar presente, a música espírita, em momentos de confraternização. Então, a música ela pode estar em momentos de apresentações, como saraus, shows, dentro da casa espírita. Eu acho que isso é importante. Então, esses segmentos, nós vamos trabalhando, né? Então, a música como estudo, como seminário, né? Então, você pode fazer um seminário, festival de música. Então, existem dispositivos que é possível trabalhar. Então, é importante. Você tem aí seminário de música, você tem festival de música, você tem sarau. Então, você, né, são diferenças que nós temos que pode trabalhar. E a música, ela é o primeiro convite para a juventude. Eu vou cantar nas casas espíritas, eu percebo a ausência de juventude. Eu canto em geral para as mesmas pessoas, eu falo de Eurípides para as mesmas pessoas, gente que já sabe, gente que já viveu, já faz caridade, já faz evangelho no lar, já está joia, está ok. Vamos trazer essa juventude que nós estamos perdendo para as drogas, nós estamos perdendo, porque a juventude hoje, eles podem falar de sexo, de droga, de tudo, mas falar de Jesus é tabu. Então, como é que a gente quebra isso? Por meio de uma linguagem subjetiva. E qual é a linguagem subjetiva? A arte. A arte é subjetiva. Você fala sem falar, você diz sem dizer, e diz tudo, e toca o coração, e traz a reflexão. Então, esse é um processo. Agora, vem o chãozinho de orelha que é importante. Né? Como eu falei para você, Vanília, eu estou na Casa Espírita desde criança. Então, qual é o problema? O problema está na gestão. A gestão precisa se preparar para fazer uma gestão participativa. O que acontece? Quando chega nesses momentos de sarau, em geral, aquele trabalhador que tem a musicalidade, que sabe de música, ele toma um protagonismo muito grande. E o músico, ele é sedutor, né? No sentido de aglutinar pessoas. E as pessoas começam a se juntar mesmo em volta dessas pessoas. Os jovens gostam de ter um líder e tudo mais. E aí o gestor da casa, o presidente, esse gestor ele tem que saber que essa intenção não tira, não exclui a governança dele. E, às vezes, quando o gestor percebe que tem outro protagonismo, ele fica com medo de aquilo desandar, porque ele não está no controle, porque é algo novo, é um barulho novo, é um menino sentado com a calça rasgada, com brinco, tocando, com cabelo roxo. Gente, faz parte da nova geração. E está tudo bem, é só cabelo. Até eu pinto meu cabelo, às vezes eu corto, às vezes eu fico com barba, eu tiro barba. Isso é só meio de transporte isso aqui, não é isso? Nós estudamos o tempo todo isso, meio de transporte, esse corpinho. Então, é só meio de transporte. Ele quer colorir a lataria. Deixa o menino colorir a lataria. Mas, não, mas é ali dentro.
Entendeu? Ah, é porque não pode namorar. Tem que namorar onde? É lá mesmo. Por quê? Porque lá está sob a nossa tutela, sob a nossa orientação. Então, é melhor ele fazer ali, ele apresentar a menina para os pais ali, a menina apresentar o menino para os pais, ou dois meninos, enfim, quem eles se encontrarem. Mas, então, eu percebo que o gestor precisa abrir essa, um pouco mais essa cabeça para não cercear tanto e deixar a curadoria para quem realmente entende. Eu vejo muitos gestores de casa espírita fazendo curadoria de livro. Pô, gente, nós estamos dizendo para as pessoas que vão na nossa casa que elas não têm condições de escolher o livro delas? Uai, não precisa colocar o Kama Sutra na casa espírita, isso não vai ter. Mas tem um livro que está falando que é de espiritismo, deixa lá. Se não for bom, pode ter certeza que não vai para frente. Pode ter certeza. Ó, notícia corre. Então, eu não gostei desse livro, mas escrevi um outro que é melhor, não sei o quê. Então, eu vejo, Vani, que temos aí os dispositivos que eu já trouxe, que eles são muito bons, funcionam, tá? A tarde musical, o sarau, canto coral, seminário sobre música, gravação de vídeo, o clipe, tudo isso funciona, entendeu? Festival, nossa, todo mundo adora festival de música, é muito gostoso, tem banda jovem, tem banda de rock espírita, tem banda de reggae, tem pagode espírita, tem MPB, tem jazz espírita. Gente, tem ó, uma galera fazendo um som maravilhoso aí, só que precisa de espaço. Então, o gestor precisa fazer uma gestão participativa. Eu entendo que é um lugar que é desconfortável, tá? Porque não é confortável mesmo, mas tem um processo que se faz, né? Eu andei fazendo um trabalho em alguns casos da Zona Leste, chamada abordagem colaborativa, onde nós fazíamos uma capacitação para os gestores das casas, e a maior dificuldade era essa. Assim, como eu confio naquela pessoa? Como é que... Assim, não tem muito controle, gente. Mas o importante é que está ali. E volta e meia você vem e fala de Jesus. E volta e meia você pede uma música de Jesus. E volta e meia... São minutos, são segundos que você vai salvar a vida. Assim como eu entrei num coral, entendeu? E comecei a cantar, e eu já criticava, e de repente eu vi, eu me colocava no lugar dos adultos. Eu falava, pô, então é isso. E as crianças vão estar mais próximas, os adolescentes. De repente os adolescentes vão estar em asilo junto com vocês. De repente os adolescentes vão estar defendendo a casa junto com vocês. Eles vão estar fazendo caridade e tendo uma outra postura e colocando no fone de ouvido o Vanir para ouvir, entendeu? Colocando o Thiago Ariel para ouvir, entendeu? Colocando outros, sabe, Chaves da Luz para ouvir, colocando gente jovem e eles fazendo um som e a gente convivendo em harmonia intergeracionalmente, entendeu? Gente velha, gente jovem, criança, e é isso que a casa tem que ser, é uma escola onde todos nós estamos aprendendo. Então, eu sei que eu falo demais, Vanir, mas eu acho muito importante essa sua pergunta. Essa sua pergunta, para mim, assim, eu acho que é a pedra filosofal das perguntas de entrevistas que eu já fiz. Essa aí ela é importantíssima, não pode falhar nunca. Ah, sim. Me preocupo com isso. E diante desse conteúdo todo que você nos traz, não poderia deixar de perguntar, meu cara. Bom, você falou a respeito, mas poderia abordar esse mesmo pensamento em música, Thiago? Ó, vou recomendar para nós ouvirmos Apenas um Homem de Lá, que é uma música que está tocando nas rádios, é uma música que fala sobre nós termos as mesmas propriedades que a planta, que a terra, né? Dos elementos, dos elementais, da tabela periódica, que nós vamos evoluir. Mas é junto, né? Que nós vamos alcançar esse ser maravilhoso mais juntos, e é de passo a passo. E essa experiência, né, corpórea que nós estamos vivendo, né, ela olha o dia a dia, ela olha os chamamentos, qual foi o chamado que nós tivemos, né? Então, eu tive um chamado para música, e você, qual foi o chamado que você tem? Então, todos nós temos um chamado, todos nós temos uma missão. E na música eu falo que eu tive um chamado e eu corri para o mar.
que o mar é o útero da terra, e é isso que nós estamos aqui, e o chamado de cada um sabe, sente, quando você vai fazer, que o seu coração, né, palpita muito mais. Né? O Clóvis de Barro Filho fala do instante de felicidade, ele fala assim que quando você está feliz, você não quer que aquilo acabe. É mais ou menos como essa entrevista, Vanilla. Eu não quero que ela acabe, porque eu estou muito feliz, ela é muito boa. Então, quando você está num momento legal, quando você está fazendo o que você ama, você quer que aquilo dure, que aquilo não acabe, que aquilo fique por muito tempo, que é muito bom. A flor reluzindo, o nascer do sol, o orvalho, o som de água, e sinto o vento a dizer: reverencio brincando a beleza do ser. Como negar? Das estrelas, meu respirar é fruto do sopro, certeza. Virei homem planta pensar, virei homem água sonhar, apenas um homem de lá. Vivo
lindo, lindo. Antes de nos despedirmos, quero resgatar, com saudade, um dos alicerces do Seara Bendita, instituição espírita aí da Zona Sul de São Paulo, o querido Manolo Quezada, dedicado batalhador na divulgação da doutrina e do legado de Jesus. Isso aí. Manolo, Deusa, os professores lá também. Meu caro Tiago Ariel, gratidão imensa por ter aceito participar da nossa manhã de reflexão e arte, iluminando, engrandecendo, nos chamando a atenção para tudo que temos que enxergar além do nosso próprio nariz. Afinal, viemos para muito mais porque somos capazes, já dizia o grande Chico Xavier. Gratidão, meu querido. Vani, eu que agradeço do fundo do meu coração de saber que temos, não só no movimento espírita, mas na arte como um todo, uma pessoa tão preparada quanto você, tão estudiosa, tão delicada, sensível, que fez desse encontro despertar em mim o melhor de mim, despertar em mim desejo de continuar, desejo de rever minha alquimia, de me fortalecer, de me empoderar, de me apoiar. É, Tiago, esse nosso espaço, nosso momento, foi criado para recebermos com muito carinho, apoiarmos e divulgarmos a arte espírita e todos nela envolvidos. Sucesso, meu caro. E até uma próxima. Se cuida. Fica com Deus. E a você que permanece conosco, minha gratidão. E te espero no próximo domingo, 10 horas, aqui pela TV Espírita Nosso Lar, para mais uma manhã de reflexão e arte. E deixo você refletindo a semana com a frase de Irma de Castro, ou Meimei. O pronóstico de cada dia não é somente o almoço e o jantar, é também a ideia e o sentimento, a palavra e a ação. Pensa nisso. Boa semana.